questão da arborização, acho que é uma questão importante, não é? A gente sabe que o tema ambiental é um tema que tem preocupado todo o mundo, não é? E o Brasil em particular. É uma discussão indiscutivelmente da maior importância para a sociedade. E nesse sentido, a questão da arborização acaba tomando também uma importância, não só pelo efeito que ela tem sobre o ambiente, não é? Por exemplo, no sequestro de carbono e vários outros elementos, mas também no embelezamento da cidade, não é? Uma cidade arborizada é uma cidade que aparenta ser mais bonita e tudo isso. Mas e a minha preocupação também é que essa arborização ela precisa também ser pensada para a sociedade como um todo. Isso nos preocupa. Minha ideia era exatamente mostrar como as árvores podem melhorar a qualidade de vida no meio ambiente, mostrando os diferentes benefícios, em parte relacionado às transformações do clima, né, na construção da cidade, e de que forma que as árvores então poderiam ajudar a resgatar, melhorar a temperatura, a umidade, do ponto de vista físico, né, objetivo, mas também melhorar em termos de trazer flores, cores, odores, né, e ao mesmo tempo trazer a fauna. Então, oportunidades para educação ambiental, oportunidades também para entender conceitos de biodiversidade, que as pessoas normalmente pensam, a Mata Atlântica, a Mata Amazônica, mas na cidade a gente poderia também ter vários exemplos, né, de biodiversidade. Há um crescimento bastante grande das cidades nas últimas décadas e esse crescimento desordenado, né? E, sobretudo por conta da industrialização, do desenvolvimento da tecnologia. Então houve esse crescimento sem uma preocupação com a organização, com a estrutura de como ia acontecer essa estrutura das cidades, né? Então, não há uma instalação de parques, de arborismo, de forma planejada, né? Há um crescimento adensado da cidade sem essa preocupação com a parte da conservação do meio ambiente. Né? Então, o que acontece? Essa redução das árvores, né, nas cidades e, sobretudo, o tipo específico de árvores adotadas, o que acontece? Então, nós temos uma redução da evaporação e da evapotranspiração. Então, o que acontece? A energia solar disponível, que ela seria usada nesse processo e consumida nesse processo de evaporação e evapotranspiração, ela é usada apenas para o aquecimento do ar. Então, nós temos um aumento das temperaturas, agravado pela pavimentação, pela presença dos telhados, né, que retém mais a energia e é uma redução da refletividade. Então, o que acontece? Com isso, nós temos um aumento das temperaturas nos grandes centros urbanos, formando o que nós chamamos de ilhas de calor. Então, com o aumento das temperaturas, vem também a formação de nuvens mais intensas, né? Então, por conta da presença do ar mais poluído da industrialização, há uma condição propícia à formação de chuvas torrenciais, chuvas intensas. Então, há uma consequência bastante grave e uma necessidade de um planejamento maior, sobretudo no tipo de arborização adequado e um aumento da presença de árvores, sobretudo para essas questões. Esse estudo fez parte da minha pesquisa de doutorado, realizada na Faculdade de Engenharia Civil da Unicamp, juntamente com a orientação da professora Lucila Labac, e foi avaliado a relação da uso e ocupação do solo com a temperatura do ar. Para isso foram feitas medições de dados climáticos em pontos fixos, distribuídos num recorte urbano na cidade de Campinas, que contempla desde o Parque Taquaral, bairro Guanabara e o bairro Cambuí. Nesse sentido, foram feita uma relação do uso e ocupação do solo
trabalhando as variáveis de verticalidade, áreas verdes, densidade populacional e habitacional, e relacionando com as questões climáticas avaliadas, que foi a variável de temperatura e umidade. Nesse sentido, verificou-se que um dos parâmetros que mais interferiu na temperatura do ar foi a questão da verticalidade, atribuindo às regiões de alta densidade construída uma temperatura e amplitude térmica menor no período noturno e no período do inverno. Ou seja, as áreas mais abertas, com regiões de 1 a 2 pavimentos, apresentaram a baixa densidade construída e uma variação de temperatura menor comparado com a estação meteorológica do CEPAGRE, que foi o ponto de referência da pesquisa. A gente sabe que num clima quente como o nosso, a gente necessita de sombra. E a sombra da árvore é diferente da sombra de um prédio, por exemplo. Agora, as árvores proporcionam sombra, isso é um conhecimento geral, mas que tipo de sombra as árvores oferecem? Então, depende da altura da copa, da forma da copa, da ramificação, das folhas. Então, é esse estudo que a gente está fazendo. Diferentes espécies, e nós analisamos espécies isoladas, então a sombra de uma única árvore num campo mais aberto, e a sombra dos agrupamentos arbóreos. Então, é mais ou menos óbvio que o agrupamento fornece mais conforto térmico do que uma árvore isolada. Mas, a partir das características das espécies isoladas, a gente passou para os agrupamentos. E a ideia é, com esses resultados que a gente tem das pesquisas, quais espécies, quais agrupamentos dão uma sombra melhor, um conforto melhor, sombra melhor no sentido do conforto, fazer propostas de arborização urbana nas vias, nas praças, mas principalmente nas vias, para que as vias públicas tenham um conforto térmico para o pedestre e esse sombreamento das vias também se reflete no conforto térmico dos edifícios. Uma menor necessidade de uso de energia para condicionamento artificial. Então, são vários aspectos, a partir de uma espécie isolada, de várias espécies isoladas, como que esse estudo pode evoluir para se chegar no conforto térmico urbano, nos microclimas urbanos e na conforto térmico e eficiência energética nas edificações. Nós analisamos, são várias, o IP, a Sibipiruna, Mangueira, Mindiriba, não vou me lembrar todas agora. Agora, o Jambolão, as que dão a melhor sombra, a Sibipiruna é excelente para o sombreamento, para o conforto térmico, a Mangueira também. A Mangueira pode ter problemas por ser uma árvore frutífera e tem outras implicações, mas do ponto de vista de conforto térmico é uma árvore excelente também. Esse tema é muito relacionado a uma pesquisa na área de políticas públicas envolvendo o governo do estado de São Paulo, envolvendo a Secretaria Estadual do Meio Ambiente e a Universidade, procurando desenvolver e encontrar parâmetros, né, indicadores para certificação de municípios com relação à quantidade de árvores existentes nas cidades e a forma com que esses municípios elaboram a gestão dessas áreas e cuidam dessas áreas. Então, esse trabalho também, nós encontramos uma relação muito interessante entre as árvores em vias públicas e o conforto das pessoas. Né? O que é mais importante para o conforto das pessoas? É as árvores estarem em conjunto num parque adjacente à cidade ou estarem permeadas dentro da área urbana. Então, nós encontramos um resultado bem interessante que nos diz que é muito importante que elas estejam permeadas na área urbana, principalmente sombreando o asfalto. Então, isso é um dos resultados que indica uma linha
né, de planejamento, uma linha de gestão, uma meta a ser atingida por parte das prefeituras para que as cidades tenham maior conforto. Tudo foi financiado pela Fundação de Aparelho Pesquisa do Estado de São Paulo e teve como parceiro o programa Município Verde Azul da Secretaria de Estado do Meio Ambiente. E envolveu os 25 municípios do estado, espalhados por todas as regiões do estado, desde cidades pequenas até grandes cidades, como a cidade de São Paulo, foi uma das 25. E nós desenvolvemos vários indicadores para certificação dos municípios. Um trabalho que foi feito em 2007, mas que tem a ver com uma linha de pesquisa em paisagem urbana, então as árvores do ponto de vista dessa paisagem. Então o interesse da pesquisa, além de, claro, ele tem interface com a questão de conforto na cidade, mas ele está preocupado com o desenho, com a estética, como isso se apresenta para a população. E o Verdes Dentro, Verdes Fora é uma provocação, porque a gente às vezes tem uma tendência a pensar no verde e colocar todas as nossas fichas nas áreas públicas verdes. E a gente tem verdes nos nossos quintais, nos nossos jardins, e agimos como se esse verde é só nosso. Então, ao falar dos verdes dentro, que são esses verdes particulares, eu quero jogar uma luz no sentido de que eles são igualmente preciosos, às vezes como uma integração com os verdes fora, que são os verdes das praças e das ruas. Então, a cidade ela vai ter essa estética privilegiada quando o verde está em ambos, no espaço privado e no espaço público. Então, para a gente não ser tão egoísta e tão mesquinho com ambos os espaços, com os espaços públicos e os espaços privados, com relação aos verdes e às árvores. Esse trabalho resultou também num livro, né, que foi lançado no ano passado pela editora Ana Blume, com apoio da FAPESP, e que trouxe à luz esse trabalho no Residencial São José, que é na periferia de Campinas, e nesse caso a gente até aprende um pouco, inclusive com aquilo que eu falei sobre os verdes dentro e verdes fora, que eles são, que precisam de uma integração e de não serem mesquinhos, tem que ser generosos. E a gente vê nesses bairros, com aqueles lotes pequeniníssimos de 7 por 18, a dificuldade que alguém tem de cultivar um jardim num quintal. Então, isso prejudicando a paisagem urbana da cidade. Então, isso ele é um livro que ele clama por uma generosidade do verde dentro da cidade, numa época de sustentabilidade, ecologia, que a gente já tem meios para fazer isso. O Guia de Arborização Urbana de Campinas, o GAUC, como é conhecido, ele está previsto na Lei de Arborização Urbana do município, a Lei número 11.571, de 2003, que prevê a confecção, a elaboração desse guia como um documento norteador das técnicas e para orientar no plantio das árvores, para orientar na escolha das espécies, no que tipo de árvores devem ser plantadas, respeitando as larguras de calçadas, as testadas das casas e de acordo também com o número de árvores estabelecido na lei, que é de 10 árvores a cada 100 metros. Então, ele, na verdade, é um guia técnico, mas ele pode ser lido e entendido por qualquer pessoa interessada no assunto. Ele tem uma abordagem histórica do município, ele conta a história de como surgiu a arborização no município de Campinas, e que não é recente, ela vem desde 1870, então ela é bem antiga, né? A arborização, inclusive nessa época, ela era de responsabilidade da Câmara Municipal. Então, hoje nós estamos numa situação muito diferente, mas a gente tem aí uma lei e um guia para que as pessoas possam utilizar. A desigualdade verde é um termo que a gente está utilizando para demonstrar quais são as diferenças entre os locais onde há mais arborização e onde há menos arborização.
A gente normalmente costuma comparar, né, a qualidade de vida em função de índices sociais referentes à renda. Então, a gente, como hoje se prega muito a questão da sustentabilidade, nós trabalhamos no foco de o quanto essa qualidade de vida está sendo mensurada em termos de verde, de áreas, de espaços verdes para a população. E Campinas é uma cidade mais desigual em termos de verde do que em termos de renda. Então, nós fizemos um cálculo a partir do coeficiente de Gini, que normalmente ele é um índice que mede essa questão da renda, onde se compara do mais rico para o menos rico, qual é essa distância. Quanto mais ele se aproxima de um, mais injusta em termos de renda é a sociedade, uma cidade. Então, a gente usou esse mesmo índice para fazer, só que em relação à distribuição da vegetação. Então, por exemplo, Campinas é uma cidade que tem um índice de 0,42 em termos de coeficiente de Gini de renda e 0,65 em coeficiente de Gini verde. Então, quer dizer, ela é mais injusta, ela é mais verde injusta do que socialmente injusta. A gente tem oportunidades de reverter à medida que a gente leva esses espaços verdes, principalmente para a periferia, que são locais onde o planejamento não atingiu, onde são bairros novos e que a expansão rural foi feita de maneira tabalhoada, de maneira acelerada, sem que se projetasse esses espaços verdes. É possível, sim. A Secretaria do Verde é uma secretaria recém-criada. Neste momento, através de um projeto de lei, está se determinando a existência de um departamento específico para a área do verde, chamado Departamento do Verde. A este departamento responde e funciona o chamado Banco de Áreas Verdes. O Banco de Áreas Verdes tem uma legislação específica, um decreto, e ele diz respeito a cadastramento, identificação de áreas para compensações ambientais ligadas ao licenciamento ambiental. Então, o empreendedor vai aprovar um projeto imobiliário ou outro tipo de empreendimento e ele vai ter compensações a fazer, obrigações de fazer. E as áreas são definidas junto a esse Banco de Áreas Verdes, que é o BAVE, Banco de Áreas Verdes, da Secretaria do Verde e Desenvolvimento Sustentável. Além disso, o nosso papel é acompanhar as licenças que são emitidas pelo setor de licenciamento ambiental no que diz respeito a áreas verdes. Então, às vezes, tem uma remoção de arborização urbana, necessidade de fazer uma reposição. Então, a fiscalização relativa ao cumprimento dessas obrigações de fazer cabe à Secretaria do Verde e do Desenvolvimento Sustentável. As árvores proporcionam abrigo, alimento, né, para vários grupos de animais, né, e que isso também ajuda a entender essas relações, conceitos de ecologia, né, e, ao mesmo tempo, a fauna também pode dar noção sobre a saúde do meio ambiente urbano. Então, podem se transformar em sentinelas. Então, alguns animais que desaparecem, ou mesmo que aparecem em épocas diferentes, ou doentes, né, e que dessa forma, então, podem nos ajudar a perceber problemas no ambiente e se prevenir, ou, enfim, tentar resolver.